Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, está tudo jóia. E nesse vídeo nós vamos falar sobre os desafios de maestria parte 2, né? Na verdade, tudo mesmo. Minhas opiniões, como foi, o que tem de novo, né? Recentemente nós fizemos um vídeo explicando a parte 1 dos desafios, tanto tecnicamente como também na questão da lore. Então, se você ainda não viu ele, o cardzinho tá passando aqui em cima, clica lá. Assiste, depois você vem pra cá, tá? Lembrando que esse vídeo é necessário apenas pra quem não finalizou a primeira parte. Se você já finalizou no seu game, se você já sabe, né, o que acontece no final e tudo mais, tranquilo, dá pra seguir a partir daqui. Antes da gente começar, eu vou pedir pra vocês encarecidamente deixar o like no vídeo. É de extrema importância essa sua interação, tá? Tanto o like quanto os comentários também. Se você puder já ajudar com isso, galera, você é eternamente agradecido, tá? Compartilhe esse vídeo com quem você acha que possa gostar do conteúdo e se é a sua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo também. As portas estão abertas para você e a sua inscrição, tá? Sua família, seus amigos. Ative o sininho também para não perder nada. HQs de Assassin's Creed tem um link na descrição preparado esperando por você, caso esteja procurando também. Bom, pessoal, junto da atualização 1.5.1, a Ubisoft disponibilizou a segunda parte dos desafios de maestria. Para muitos, motivo de desespero, já que realmente são tarefas bem desafiadoras, né? E para alguns, só festa. Eu já falei que eu sou, no outro vídeo, né? Eu já comentei com vocês que eu sou do time que gosta desse tipo de coisa, por mais frustrante que possa ser às vezes, e ainda não mudei de opinião, tá? Joguei os desafios novos, e embora a proposta seja a mesma, já digo de antemão que eles estão muito mais inteligentes. Embora você entenda logo de cara o que vai precisar fazer para obter sucesso, a execução que é o desafio, tá? Tudo foi melhorado, na minha opinião, tá? Tudo foi melhorado para que realmente seja puxado e você, como jogador, se sinta recompensado ao dizer aí para alguém que conseguiu o troféu ouro em tudo. A medalha ouro, né? E acredite, tá? Não serão todos os seus colegas aí que vão completar esse negócio, não. Por isso que quem consegue pode exibir aí as medalhas de ouro, o troféu novo, porque realmente você foi zica da bexiga, mano. Os desafios são Freud. Eu mesmo, tá? Tô pensando seriamente se eu luto pra conseguir o novo troféu ou se eu deixo passar. Eu fiz só os bronzes, consegui prata em alguns e tal, mas ouro mesmo, eu acho que dos 9 novos, eu consegui eu acho que só um. Quem acompanhou a live que a gente fez, né, viu de perto quantas vezes a gente precisou reiniciar os desafios porque perdíamos aí, né, a oportunidade de conseguir sequer o bronze. É, mano, o bronze, como vocês sabem, é a menor de todas elas, é, entre aspas, né, a mais fácil de conseguir. Mesmo assim, erramos bastante, né, tá bem pensado dessa vez, mais que da última vez. Aproveito aí pra avisar que para finalizar a história, né, da Ilderan, da Valkyria e tal, não é preciso ouro, tá, pessoal? Vocês só precisam pegar as 9 medalhas novas, né, de bronze nos 3 totens que vão aparecer no mapa. São 3, 3 e 3, 9. Conseguindo isso, já era, você pode finalizar o enredo sem problema nenhum. Só pro troféu mesmo que é necessário você pegar 9 ouro. Por falar nisso, pessoal, vamos lá, por falar em enredo, né? Eu vou explicar e mostrar cenas completas, né, da história, tal, o que acontece. E se você não quer spoiler, eu vou contar até 5 pra você sair. Caso você não ligue pra isso, ou mesmo queira ver sem ter que penar no jogo, né? Eu quero ver o final disso aí e tal, fica à vontade, beleza? 5, 4, 3, 2, 1, show! Pra jogar, você precisa... O requisito, né? Pra você poder jogar a parte 2, você precisa estar acima do nível 221 e ter feito aí o final dos primeiros desafios, ou seja, ter aberto a porta secreta e pego lá o artefato, né? Olho de Odin. Logo que você entrar no jogo, você vai ver essa mensagem na tela indicando que a continuação dos desafios vão estar disponíveis para você. Você só precisa ir até a Ilderan e falar com ela.
Basicamente, ela vai te entregar, né, esse artefato, o Olho de Odin, explicar para que serve e te mandar até uma localização específica, onde, segundo ela, fica o tal cofre de Odin. Eu descobri o segredo do olho. O que quer dizer? Uma coisa é olhar, mas ouvi-lo é completamente diferente. Ele cantará para você, Marca de Lobo. Cantará sobre um tesouro. Você fala em enigmas. Pegue, mantenha ele junto de si. Vá à costa da Anglia Oriental. Quando chegar lá, siga a música. Você verá. Devo ouvir um olho com meus ouvidos? Acho que está zombando de mim. Não é zombaria. Vá. Você vai entender. Bom, então é isso. Descobrimos qual a função do artefato ISO Olho de Odin. Nada mais, nada menos que um localizador da primeira civilização. Podemos chamar assim, tá? Ele faz ruídos quando tá próximo de algum artefato ou peça importante. É verdade, cara. Quando a gente chega, né, na localização que o mapa mostra, realmente a gente ouve ali o artefato emitir um som, né, uns barulhos ali pulsante e tal. E é nesse momento que encontramos uma nova porta, a porta aí do cofre, né, de Odin. Acontece que Eivor ainda não pode abrir, lhe falta poder. Estou vendo que não consegue abrir uma simples porta. Sua pedra cantora me diz que tem algo lá dentro, mas a porta nem se mexe. Você ainda tem um amuleto da Freya? Ah, você me enche com tantas joias. Talvez tenha enganado Freya, mas sua força não é páreo para Odin. Você quer dizer que eu preciso continuar treinando? Novos santuários de Rugarheim te aguardam. Se quiser, venha me visitar. Tenho mais tesouros para oferecer. Por enquanto, fique com isso. Pode ter outros brinquedos dos deuses escondidos. Assim começamos os desafios de Maestria Parte 2. Como eu falei anteriormente, você precisa agora ir, né, nos três pontos do mapa, onde você vai encontrar um token novo em cada lugar e fazer as 9 conquistas de bronze, beleza? Feito isso, o final vai estar disponível para você assistir. É provável que não tenha como eu voltar depois que passar por este portal. Estou pronta para isso? Agora, você precisa enfrentar a Ilderan, mostrando que ficou mestre nos 3 modos de desafio: combate, furtividade e disparo. Ha! Finalmente! O que é isso? Vingança.
Eu controlo o Jugarain agora. Se você morrer, sua mente desperta para sempre. Toma, Valkyria. Bragas irritantes! Está falando absurdos! Você prendeu Hilder na cela de gelo, onde ela morreu de inanição depois do Ragnarok. Não foi somente um sonho. A batalha aconteceu em duas esferas. Você me derrotou aqui e no reino da mente. Mas por que lutamos? Eu queria me vingar por minha matriarca ancestral de inúmeras gerações anteriores, Hilder. Se vingar de mim? Incontáveis gerações de matriarcas ancestrais remontam a uma poderosa valquíria chamada Hilder. Ela era amante de Freya. Odin ardia com a fúria do ciúme. Ele jogou Hilder na prisão, onde minha antepassada penou por muitos anos. Sua antepassada foi amante de Freya? Tudo que lhe restou do amor de Freya foi seu amuleto. A cada geração, minha família jurava vingança contra Odin, a quem nós observamos atentamente. Acha que sou Odin? Achava. Mas me enganei. Você tem mais sabedoria que ele. Na derrota, ofereço minha lealdade. É uma história digna de uma bêbada louca. Mas aceito sua lealdade. Fico grato em te ajudar, Marca de Lobo. Essa almenara antiga não é mais necessária. Se você quiser, ainda há o que treinar e tesouros a se obter. Venha me ver para se preparar ou para saber mais sobre Hilder. Eu iria gostar disso. E assim terminam os desafios de maestria por completo. Entendemos que Hildenan era, na verdade, uma descendente da Valquíria Hildr, a amante de Freya, né, e outrora foi castigada aí por Odin, e não a própria reencarnação da mesma. Ela se torna nossa aliada e já meio que mostrou o que significam aqueles itens que a gente consegue nas tumbas dos caídos, né, parte 1. Vocês se lembram? Tá aí, mano. Vocês viram que na cena final, né, ela chama aquilo de Almenara, né, e depois destrói e tal. Se vocês ainda não pegaram os três já disponíveis na primeira parte das tumbas, galera, vá pegar, porque certamente a continuação tá chegando. E eu ouso dizer que vai ser o próximo conteúdo gratuito, né, existente pro jogo, tá? Inclusive, há mais relatos que vai se passar mesmo com o Rolo e a Eivor explorando essas novas tumbas perdidas, né? Se vocês ainda não viram o vídeo que nós falamos sobre isso ano passado, dá uma olhada no cardzinho pra já ficar dentro do assunto e se preparar, tá? Pra quem não tá ligado, Almenara, só pra, a nível de curiosidade, né? Almenara são luzes, né, que no geral ficam em... pode ser feito por fogueira ou lâmpada, tal, que são colocadas em torres ou faróis para serem vistas aí a longa distância, beleza? O que nós vamos fazer com isso no próximo conteúdo, velho? Mistério ainda, tá? Vale lembrar que vários itens e cosméticos foram adicionados no Santuário da Hildenan. Ali, nós vamos encontrar três novas armas bem interessantes, tá?
uma armadura homenageando valquírias, tatuagens e itens de assentamento também. Lembrando que a armadura ela só vai aparecer depois que você concluir o conteúdo, beleza? Depois eu vou produzir um vídeo detalhando cada uma dessas armas, testando, vendo as tatuagens também, tá? A armadura e tal, para que esse vídeo aqui não fique muito grande, tá bom? Pessoal, minhas considerações sobre os desafios de maestria num todo é que realmente valem a pena. De todos os conteúdos gratuitos feitos para Valhalla até agora, esse foi disparado, na minha opinião, o mais bem feito e interessante, tá? Realmente me fizeram lembrar dos jogos antigos, onde a furtividade era o centro da coisa toda. Me fizeram pensar bastante a fim de concluir de forma correta, né, o desafio proposto. E eu mal posso esperar para ver se alguma outra surpresa eles vão fazer no jogo. Até agora, só a Tumba dos Caídos, parte 2, é o que realmente parece, né, vir aí como conteúdo gratuito bacana e tal. Mas vai que, sei lá, eles anunciam alguma outra coisa, né? A gente já comentou isso em alguns vídeos aqui no canal, vai que os caras oficializam, não sei, né? O que eu posso orientar vocês que vão, né, se aventurar nisso, é de verdade ir com calma. Não vá na seca pra zerar, pra pegar o troféu logo e tal, porque isso vai te fazer errar muitas vezes, meu, por experiência própria. Vai devagar, se errar bastante, sentir que, né, o controle tá quase voando pra parede, mano, para um pouco, toma uma água, sai do jogo, joga outra coisa, depois você tenta mais tarde de novo e tal. Mas tenta, cara, tenta. Tenta porque é legal pra caramba, como eu falei pra vocês, né? Eu sei. Eu conheço minha comunidade, eu sei que nem todos vão conseguir fazer isso, porque a galera estressa rapidão e cai fora, né? Teve um que comentou até que desinstalou o jogo depois do desafio de maestria, porque não conseguiu, ficou puto, desinstalou e tal. Mas se você conseguir, olha que bacana você ter esse troféu mostrando pra todo mundo que você tirou ouro em todas as medalhas. É, mano, é um negocinho da hora. Eu vou tentar fazer isso aí, vamos ver. Vamos ver, né? Se realmente eu pegar firme, eu vou tentar fazer em live mesmo, tá? Eu já tô ciente que vou apanhar pra caramba, mas é assim mesmo. Se eu for fazer, vai ser assim, tá? Eu quero que todo mundo veja, quero que a gente faça junto mesmo, sem corte, nada, pra galera não duvidar, vai ter que ser na raça. Vai ser uma experiência interessante, vamos ver se eu animo, né? Galera, é isso. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Comentem, por favor, o que vocês, né, acham disso tudo. Já falei pra vocês comentarem no vídeo anterior, mas replica aqui também, né? Você jogou esse novo desafio? O que, que você achou, tal? De tudo, eu só tenho a reclamar de uma só coisa. Aquele artefato de olho de Odin, cara, que na minha opinião não fez sentido nenhum. Quando a gente terminou, né, a Tumba dos Caídos, pô, mano, a gente fala, a primeira parte, a gente falou, caraca, aquele olho, né, que o Odin tira, tal, pai, nossa, que é isso, o que será que ele faz? E no fim, a gente só usa ele uma única vez, cara. Na verdade, nem usa, né, porque o mapa é mais uma desculpa pra lore, só. Porque no mapa mostra exatamente o lugar onde a gente tem que ir. Não precisa daquele item merda nenhuma em momento nenhum, pra falar a verdade, né? O jogo diz que chegamos lá por conta do artefato, mas na verdade foi o HUD do jogo mesmo que nos auxiliou. Então, tipo assim, é um artefato novo, né? Tá, é um artefato novo que não faz muito sentido pra mim ter ali o símbolo nórdico nele. Enfim. Tá lá. Até agora, né? Não serve pra nada. Só serve pra isso aí mesmo. Um único uso e acabou. Mas coloca aí. O que vocês acharam disso tudo que eu quero saber, beleza? Siga o Leo nas redes sociais. Tá passando aqui na tela e tem link na descrição também. Vai ser um prazer encontrá-los lá. Sinta-se à vontade pra ajudar o canal usando o novo recurso do YouTube por nome Valeu. Você pode deixar uma pequena contribuição pra nos ajudar através desse botão. Se esse vídeo valeu pra você, manda bala, eu já agradeço de todo o meu coração e a sua contribuição vai ficar em destaque nos comentários também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo se Deus quiser. Valeu!